mandando recrutar no pro 32 e tal. Não, falou. Falou assim: Olá, minha aliança está lutando ao lado de Origins e Unity. Queremos sacar a Vortex, tirar o Vortex do servidor. Los clãs governantes, temos uma ganância para participar na guerra. Nosso objetivo é crescer e nos tornarmos fortes para poder lutar pelos vales. Aí a vantagem vai ser de ser aliado do clã dominante. Você chega pra ele e diz: amigo, eu tô indo lá agora, quarta-feira, e a gente que vai ficar dominante, tô brincando. E aí, se você quiser, você pode se aliar a mim. Não sei, eu tô falando merda, eu não tô conseguindo raciocinar não. Ah, vou falar a verdade. Vou falar assim, ó, estou indo lá quarta-feira lutar ao lado da Vortex. Obrigado pela informação.